Olá a todos do canal Adriano Araújo, muito boa noite, galera. Galera, também não se esqueça aí de se inscrever no canal, deixar seu like, apertar o sininho das notificações. Sempre na simplicidade, na humildade, quero agradecer a todos vocês, a todos meus inscritos. Aí cheguei a marca 32 mil inscritos e 115 inscritos. Estou muito feliz aí. Sempre na simplicidade, na humildade, agradecendo a todos vocês, né? Já fiz o um procedimento. O nome verdadeiro não é Emily Miranda. O nome dela chama Iracilda Miranda Lima, né? Essa mulher aí que me ameaçou de morte, né? Já foi feito todos os procedimentos, né? Não vou entrar muito em detalhe. Já tem um vídeo para vocês e que não vou parar de falar do caso Lucilene, tá certo, galera? Graças a Deus aí não aconteceu nada, né? Ficamos de marcar com ela aqui no terminal Grajaú esperei resposta não quis aparecer e eu não vou ter medo de ameaças tá certo e vou continuar falando no caso Lucilene e não vou desistir do caso até que seja solucionado e falar o que está dentro dos padrões do Cidade Alerta que passou no Cidade Alerta tá certo outra coisa que eu descobri do Rangel que ele apagou as mensagens né que enviou por Vanderlei né Rangel apagou as mensagens que mandou por Vanderlei no Facebook, pois é, galera. Ele apagou as mensagens no seu Facebook, né, que ele é amigo íntimo de Vanderlei e que que nem fala a reportagem, ele já foi preso por tráficos de drogas. Não sei o que eu tô falando, é a reportagem, é a polícia que ele já tem passagem por tráfico de drogas e que ele é amigo íntimo de Vanderlei, tá certo? Inclusive, o GPS que eu sempre venho batendo na tecla. O GPS do Vanderlei marcou que ele esteve na olaria duas vezes. Que ele diz a reportagem. Tem uns áudios né, da Lucilene pedindo socorro. Falando para o Vanderlei, para o Vanderlei. É o que está na reportagem do Cidade Alerta. Não estou inventando nada. Tá certo? É o que está nos indícios. Tá bom? Então, esse é o verdadeiro nome da mulher que... Fez ameaças, o nome dela chama Iracilda Miranda Lima, aí que colocou Emily Miranda, que fez, colocou esse nome fake, tá certo? Descobri, né? Fiz os procedimentos na delegacia, tá bom? E que vai ser mais apurados né? E se acontecer alguma coisa, tá aí o vídeo que eu deixei publicado para todo mundo ver, tá certo? E que aí o negócio aí vai estreitar, tá bom? O negócio aí vai estreitar porque ameaças não se faz pela internet. Se quer fazer algo, só é vir fazer. Só é vir fazer. Agora, ameaçar... Quero ver ter culhão. Culhão, tá certo? Eu aqui não estou incriminando ninguém, tá certo? Eu aqui não estou acusando ninguém. O que eu falo é que tá nos padrões da reportagem do Cidade Alerta. Você pode pegar vídeo por vídeo do meu canal pode avaliar que eu não falo nada quando eu falei que a Jennifer matou a Zelena porque eu tinha certeza das provas em que ela matou que ela matou a Iselena eu vim aqui e falei olha galera isso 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 a Jennifer fez isso matou a menina Iselena zelena tá certo então se você vê na, na reportagem do Cidade Alerta tem a ex-mulher do Vanderlei, que fala que ele não foi um bom marido, que dopava ela. Vê lá na reportagem. A ex-mulher dele falando. Que dopava a cri ela. Tá certo? Tentou ex. Assim completa. Não sei o que estou falando. Se você colocar lá, cidade alerta. Mulher de Vanderlei. Mulher de Vanderlei fala sobre o seu relacionamento. Ex-mulher de Vanderlei. Né? Aquela senhora que trabalha. Em uma farmácia e que veio à tona aí que ela falou tudo que comeu o pão Que o diabo amassou nas mãos do Vanderlei. Não sei o que tô falando. Não sei o que tô falando. É a reportagem que tá falando e ela mesma jogou no ventilador na entrevista do Cidade Alerta, tá certo? Então vou fazer vídeo todos os dias, vou dar prioridade todos os dias. Para falar no caso Lucilene. Galera, comente abaixo. Também não se esqueça aí de inscrever no canal, sempre na simplicidade, na humildade. Quero agradecer a vocês, a todos os funcionários do YouTube e também do YouTube, tá certo? Por enquanto, fiz todos os procedimentos, tá certo? Tô aqui, vivinho da Silva, tá certo? E fiz os procedimentos e tá aí o nome verdadeiro desta mulher, tá certo? Que fez ameaças. Se inscreva no canal, deixe seu like e aperte o sino das notificações. Fique todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.